Vamos lá, cara, retorno de respeita. Excelência, na presidente da República Democrática de Timor-Leste, senhor presidente Sota, minha representante. Sua excelência, da presidente da Câmara Silva, senhor representante. Excelência, primeiro-ministro, senhor Carlos Gustavo, minha representante. Excelência, primeiro-ministro, senhor Tomatão Rouco, minha representante. Excelência, ministro de Cultura, Esporte, Arte e Cultura, senhor Denise Sarmento, minha representante. Excelência, ministro de Comércio e Indústria, ao mesmo tempo, o nosso conselheiro Marques, minha representante Rouco. Programas, palavras, palavras, meu conselheiro Marquinhos, Amanata, Doutor, Amanata, Polícia Nacional de Timor-Leste, município. Grupos categoriais na juvenil CIRA, escuteiros, acólitos, carismáticos no grupo Cercelo, parceiros no Dodora CIRA, artistas, média, televisão, educação, no parte rota no Bema Gambarca, presença em meio, Raoni Calandia, no domingo, na qual vou ter tomado. Boa noite a todos. Agradeço muito a todos que estão na Bela Rolacnar. Vou ter todos me dar presidente como são organizadora, lá faço o meu rol, a TV organiza. Vou ter também que boa atenção também, mesmo que a menininha. Durante lá, ia ter um bar, lá não sou o desafio bar. Mas bem, a mim consegue realizar também. Como a cara, quando eu estou a passar lá em uma caixa também. Barulho que quero cantar, menininha, bem-vindo no Melhores Soluções, os família boa, Wings Angel Timor. Wings Angel Timor, que é o trabalho que eu tenho nessa rua. Esse grupo de entretenimento Timor-Leste e DNB, Harry Hussi Grupo Funsai Timor-Sira, nos estabelece em Atina 2019. De onde é que pessoas? Existência desse grupo de DNB, a tu promove na mostra talento incríveis jovem Timor-Leste Sira e a arte oi, inclui música, dança, fire show, fashion show, drama, comédia no Cercelo Tango. Objetivo do estabelecimento do Wings in the Timor, mas quando sabe, sai matadala, no mosquito no tilo. Quando a fama juventude Sira bela promove ser no talento, no nível mosh, com a contribuição para o desenvolvimento na estabilidade da nação, lihusi área entretenimento. Missão, o admiração que a tua libra jovem Sira, pode criar atividade entretenimento, promove ser no talento, pode realmente em nome e dame, contribui para a paz e a raidobe Timor-Leste. A minha visão, a tua foz, passo, pode transformar jovem Sira, pode sair criativo, inovativo, no produtivo. Hanesan e te roto até na cata. Foi ensaio, mas Hanesan gente transformadora, não é precisa. E a não é crítico, analítico. E a capacidade, não mentalidade, não é dia, pode comprovar a cata. Foi ensaio, mas a geração, continuadora, uma nação. E daí? Maluco ser roto, é bem que eu respeito, não há domínio. E era atual, e daí? Foi ensaio para que lá com esperança para Maroma, não lá em seriedade, fé, nem para Maroma. Não dá para que os jovens se relaiam em atividade na bela, for benefício, não vantagem para ser no Mores. E que os mais se decidem, tem que relar com ser na vida, não acordo ser na viagem em Mores, também lá com esperança e amores. Wings Angel Timor, tinha ainda nem, e a iniciativa ainda na bela, que serviço é muito que entre a equipa. Constitui o seu conselheiro Máximo Sira, inclui estrutura íntima no membro Sira. A cara que tu realiza concerto espiritual e também pela primeira vez. O de Lores Jovem Sira, a tu vela reflete na fila fali Bahia Maroma. O de sente de importância nos humores e também e a tempo Páscoa no Coréxima e também. Honuné, a menina tema, nebema kami hili, Bahia evento fura aqui também, maka hakribik sala, o de hafon e também fia. E a Maroma. Concerto de Danê, Hanesan, concerto único. E também pela primeira vez a me realiza durante a existência do grupo Família Wings Angel Timor.
Durante a minha processo de preparação, inicia concerto e danê. A me admite no consciente cata, a me mostra e a fraqueza barra. Não falta recurso barra. Tanto material, financeiro. Não sei o tanto bem que sai nessa, a minha preocupação no desafio, sira. Dela barra, e a sira não vem a teta e cata. Jovem tem que ser criativo no inovativo. Onde contribui para a paz, na estabilidade e a raída da minha. Mas bem dela rumo a lefuan sira nem. Há nessa esperança na vela e a certeza. Basta a mim com o ato almoço no organismo da minha fura, quando desenvolve criatividade na minha amiga, mas bem, rir a minha benudar, saia nessa minha força, não me negue, taca matam a mim. E da minha atura, cata termo, motivação, rir a minha volta acontece e a letra, não lhe fundei, mas bela e a ação. Mas bem, o desafio virá que não é bem, a minha outra soro, lá sai a nessa barreira. A tu limite a minha espírito, onde bem serviço uma casa. Não busca solução, e com os mães, a minha bem realiza conceito espiritual e também, mesmo que a limitação vara. Dia, maluxira, durante a minha preparação, a minha mãe colabora muito com a família, bota soldado negro, Ranha Rabelão, onde sai no da minha equipa. Pode bem realizar evento nem passa lima lá Zara velho a minha filha cada força não bem a minha tá nesse tipo de sira to o em loro nem me desse banana pati lhe usei biba especial já nem a minha moça cara catou rolar um solo agradecimento o wine teve teve ba parte sira bem maga suporta a macanesta ministério de juventude desporto arte e cultura MGD sua excelência senhor Nilo Isaac Sarmento depois o anator de sapato né e que pela pisa certo ou engala e tiro mais peace voices mas é Paitoni Pereira a nossa moça menina artista legendário da Salima Leiva Calcita pai Pedro Gonçalves pai Ju pai Marco não posso passar a volta no mesmo que serviço a muito por eu oferecer seu sistema por aqui na Salima Leiva Calcita Salima. Queremos a minha conselheira Wat, a minha toma ali o bolo, a minha painina Pereira. Mas a lima leva a excelência. Além de, assim me carrego o bolo, na patinha, a moça minha fuma, onde sai nessa conselheira Wat. Acompanha na patinha a mim e o tempo saída dele. Ao mesmo tempo, a minha conselheira Wat, a mão aqui, a mão nato, mas a lima leva. Agradecemos. Polícia Nacional do município de Ili, nebem a que for, suporta o máximo de segurança durante a realização de Danê. No monstro, vai participar do selo que necessita estúdio rental, Isgas, Love Story, Mara Antia Cabral, nebem a que oferece uma linha drone. Delos, na companhia da América Day, nebem a que oferece uma bebida tira nessa Delos, que está em nosso selo. Telcom Cell, nebem a que oferece a minha banner. Rabenta Foods oferece mo ay hanlok si et salat et Elfi Fritz salat oferece ay hanlok al sira lebih mak orang sedang ini orang sira sebel support ay terini agil yes ihos spasio mikvas lebih mak oferece ay hang kafe Itania, bem oferecemos bebidas café nia. E hamos media ba iha media televisão educação. Ricky fotógrafer ba ia família bot cor Timor, família bot loja Mafia, família bot Cosmo fa printing. Mão Juninho. Vamos iha companhia tractor indo LDA. Artista no para ser roto no mesmo que disponível no seu tempo de bela anima e roto dela tá mais da passa lima lá e badou do recebe. Na hora no mesmo que oi temi lá significa que ataque ser mais ho orçamento no mesmo que bot. Mas que ho suporta no mesmo que na toma bida no folio bot que teve esse meu e com os mami bida realiza do meu evento dele. Espera que ataque suporta no mesmo que ha
Ami sobele ihade telepon ida nabe hakar khotoba ida bot sira kata maromak si harai grasa wain no benso wain baita hotu no sukses tek nak suling baita hotu obrigado barak batem pun be maka come how how Jesse Lopez no da presidente comissão organizadora baita conceito espiritual wat tina ida nei ao mesmo tempo artista bonsai obrigado. Ya, dalam itu kami berbicara kepada Presiden di Komisi Manasisi, mengkombinasi formasi lima makas dalam itu.